Bruno Barreto, importante realizador para nossa cinematografia. É, a gente viu um pouquinho de Dona Flor, a gente viu um pouquinho de Quem é Esse Companheiro e a gente viu um pouquinho do Última Parada 174. Vimos os momentos iniciais dos filmes, falamos de momento contratual, enfim, e a gente assistiu nessa ordem. Primeiro Dona Flor, Quem é Esse Companheiro e A Última Parada. Então foi legal também, né, assistir cronologicamente, perceber algumas mudanças, até não só do realizador, mas do próprio país, né? Então, a gente queria que você contasse um pouquinho pra gente como você chegou nesse universo, né, que é uma coisa de família. Eu acho que imagino que você muito pequeno já estava circulando em sete de cinema e tal. É, e contar um pouco da sua experiência. Uma coisa que pra gente foi super interessante foi que a gente falou muito do Dona Flor. O Dona Flor figurou como maior bilheteria até ano passado. Até o Tropa 2. Até o Tropa 2, exatamente. Então, isso faz com que a gente esteja muito honrado de te receber hoje aqui, porque a gente sabe que esse filme é um filme super importante para a gente, para a história do cinema nacional, e é uma honra ter você hoje aqui para poder conversar com a gente. Estou muito contente de estar aqui também. Bom, eu comecei, não tinha escola de cinema, então eu comecei um pouco com vocês, assim, eu não tinha, eu comecei a fazer cinema com, sei lá, eu fazia fotografia antes, exatamente. Eu queria ser fotógrafo, fui estagiário lá quando eu tinha 13 anos. Aliás, ali eu já estava fazendo cinema. Eu peguei uma câmera de um amigo do meu pai, que era um diretor de fotografia chamado José Medeiros, que antes até fez fotografia, ele até tem um livro de fotografia lindo, pena que é muito caro, mas de repente, esses livros de arte, mas de repente vocês conseguem ver em alguma livraria, em alguma biblioteca. Zé Medeiros fotografou grandes filmes do cinema brasileiro, como Chica da Silva, enfim, já morreu. E ele tinha uma câmera 16mm na época, não tinha nem Super 8. E eu gostava de fazer fotografia e tudo. Com 13 anos eu fiz um filme mudo, chamado Os Três Amigos Não Se Separam, mas era totalmente intuitivo, home movie mesmo, né? Filme caseiro mesmo. E os três amigos eram meu irmão, a minha irmã e a cachorra baleia, que era uma cachorra que a gente tinha. Eu me sentia muito distante dos três, assim, ó. Eu não gostava muito da cachorra e tal, enfim. E era uma coisa assim bem primitiva mesmo, e eu fazia isso porque eu queria ser fotógrafo. O que eu gostava mesmo era da câmera, do enquadramento e tal. Eu não tinha nenhuma noção ainda da coisa de contar a história, da narrativa. Aí depois eu fiz um documentário. Meu pai me levou, acho que eu já tinha 14 anos, me levou para fazer uma viagem na Bahia. Ele foi para a Bahia, foi a primeira vez que eu fui à Bahia. Aí eu levei essa câmera novamente, uns rolos de filme, e fiz um filme chamado, um documentário, Bahia Vista. Esse aí já tinha som, já tinha uma música e tal. E foi só um documentário, assim, uma coisa meio de impressões e tal. Aí foi no terceiro filme, e tinha um festival na época, o Festival de Cinema Amador JB Mespla, né? Jornal do Brasil Mespla, que era uma loja de departamento grande e tal. E esses filmes passaram nesse festival, quer dizer, isso era uma espécie de estímulo. Era todo mês, acho que agosto, assim, no Paissandu, lá no Rio. E aí eu fui fazer o terceiro filme. Esse terceiro filme era uma crônica do Paulo Mendes Campos, que eu tinha lido no colégio. Estava no, sei lá, segundo ano ginasial, terceiro ano ginasial. Eu tinha 13 anos, em 1968. E eu fiz esse filme, era O Médico e o Monstro. Aí tinha uma historinha mesmo, que era baseado numa crônica e tal. Era a história de uma mãe que forçava o filho de 10 anos a tomar uma vitamina e ele não queria tomar, e tudo interrompia a brincadeira dele. Ele estava brincando de médico com a irmã mais velha, com a prima, né? Ele estava brincando de médico com a prima, mas brincando de médico sem nenhuma outra intenção, brincando de médico mesmo. Isso é a conotação sexual que tem essa expressão, não sei se tem para a geração de vocês, para mim, tem de brincando de médico. Enfim, e ele estava tudo tranquilo ali, inclusive tinha uma cena bonita que era uma bola meio furada, que tinha um esparadrapo que sozinha ela assim
chegava no prédio onde ele morava, subia o elevador para ele ser examinado e tal, para ela ser examinada essa bola. E a mãe tirava ele, a força, porque estava na hora de tomar a vitamina, e forçava ele a tomar a vitamina, e aí ele não queria tomar essa vitamina, e aí ele virava um monstro depois. Por isso chamava o médico um monstro. E aí eu tomei o gosto da narrativa. Porque aí quando passou o filme lá no festival, eu disse, poxa, aí vi umas pessoas rirem, outras, eu vi as reações. Foi aí que eu disse, ah, acho que eu quero dirigir. Porque até ali eu queria ser fotógrafo, eu queria só... Eu dirigia para poder fotografar, o que eu gostava era a câmera, olhar. Aliás, sempre gostei, até hoje, quando eu faço os meus filmes, eu sempre, eu mesmo opero a câmera, não o tempo todo, porque agora tem o vídeo e tal, agora não, já há algum tempo. É que quando eu comecei não tinha o vídeo, quando eu fiz meus três primeiros longas, não dava para você acompanhar pelo monitor do vídeo. Até o Dona Flor, só o Amor Bandido, que foi meu quarto filme, não, Amor Bandido também não tinha. Só o Beijo no Asfalto, que foi meu quinto filme, ali foi o primeiro filme que teve o monitor de vídeo e dava para acompanhar. E eu tive sempre uma agonia muito grande de não poder, para mim, não pegar na câmera era como, sei lá, se você fosse escritor, você não sentar na máquina de escrever ou no computador ou não pegar a caneta, como se você ditasse, né, o que você está... Então, eu sempre usei a câmera e modéstia à parte, eu sou muito bom operador de câmera e adoro fazer isso. Mas, enfim, aí é que eu tomei o gosto por narrar uma história. Quer dizer, eu acho que aí é que eu me tornei um diretor, quando eu comecei a ver o poder que aquilo tinha, a relação daquilo com a plateia, quer dizer, a capacidade que aquilo que eu tinha feito tinha de gerar, né, um riso, uma expressão. Ali, aquilo para mim foi mágico. E aí eu foi um momento que eu disse, não, eu quero contar a história. Porque eu acho que a função principal do diretor é contar a história. Eu sou um contador de história. Às vezes tem histórias que são minhas, mas às vezes tem outras histórias que eu leio e que eu me apropio delas, né? E no que eu resolvo contá-las, elas viram minhas histórias, porque tem um ponto de vista e tal. E aí nessa levada, né, nessa pegada, o mais importante, o que é chave para mim é por que contar aquela história, para que contar aquela história. Porque uma história apenas contada, ela fica meio... está ali uma história, mas eu acho que quando a gente gosta de um filme, quando a gente sai do cinema com aquela sensação de que viu... uma sensação um pouquinho maior de ter só visto uma história, mas alguma coisa que ficou com a gente, é porque quem contou essa história tinha um ponto de vista, tinha um ângulo, tinha um vetor, tinha um olhar, entendeu? Por exemplo, o Dona Flor, né? Eu estava querendo falar da ambiguidade da mulher, claro, o Deus Jorge escreveu o livro por uma razão, ele tem lá... E eu peguei aquilo e levei mais para o lado do mundo da mulher, da projeção. Quer dizer, toda mulher gostaria de ter aqueles dois maridos, não ter que escolher, quer dizer, um homem ideal, quer dizer, né? Focar nisso. É muito importante, acho que a gente entender que não tem nada mais distante do que cinema e literatura. Num livro, você, quando você faz romance, você pode sair por aqui, por ali. Você não precisa ter o foco que uma narrativa cinematográfica precisa ter. É muito difícil contar uma história num filme que fale mais... A narrativa de um filme, ela tem que ser muito focada. Você tem que, de uma maneira ou de outra, todas as cenas naquele filme têm que falar um pouco mais ou um pouco menos do tema. E o tema não é a história. O tema é a essência da história. Né? Então, acho que tem que sempre... Roman Polanski, né, grande diretor polonês, que mora nos Estados Unidos, fez Chinatown, Rosemary's Baby, enfim. Ele diz que toda vez ele está no set de filmagem, muitas vezes ele, aquela bagunça e tal, muita gente, uma coisa meio caótica, ele vai, fecha os olhos, bota aqui, né, a mão aqui entre os olhos, ele tenta se lembrar, voltar à primeira... que ele teve de contar aquela história, para sempre voltar, por que eu estou aqui, por que ele está constantemente tentando voltar aquele primeiro
né, insight que ele teve para querer contar aquela história, exatamente para não perder a essência. Não quis contar aquela história para falar disso, no último parágrafo 7.4, quer dizer, no que isso, companheiro, dentro da ordem que ela falou. Eu queria falar, o vetor, a essência do que isso, companheiro, para mim veio quando eu e o roteirista Leopoldo Serran, que já não está mais aqui com a gente, grande roteirista, nós ouvimos uma música, a gente estava procurando qual vai ser o ângulo de contar essa história, o que eles tinham em comum, os guerrilheiros, os terroristas, né? Guerrilheiros não terroristas, os militares e o embaixador americano. A gente queria achar uma coisa que, embora eles fossem completamente diferentes, tinha alguma coisa em comum com eles, mas a gente não achava. Até que um dia, a gente, novamente, eu pegando o Leopoldo no hotel que ele estava, eu morava em Los Angeles nessa época, indo para o meu escritório, para a gente ficar lá debatendo e tentando achar o caminho do roteiro, e tocou no rádio uma música daquele filme Casablanca. E essa música diz assim, tem um momento que ela diz assim, é sempre a velha história, uma briga por amor e glória. It's always the same old story, a fight for love and glory. Aí a gente olhou para o outro e disse, puxa, é isso que eles todos tinham em comum. Todos eles estavam brigando, lutando por amor e glória. Aliás, todo mundo na vida quer amor e glória, a gente vive para isso. E a gente começou a ver o que até o torturador que o Marco Rica faz, que é um personagem, entendeu? O que era fundamental para mim, para o Leopoldo, era não vilanizar completamente ninguém. Era humanizar todos. Até o torturador, que aparentemente, né, uma atividade absurda, monstruosa, mas ele tinha sua lógica. Se ele não tivesse, ele não ia estar fazendo aquilo, e achava que ele estava fazendo bem. Era uma loucura, mas... Então, quer dizer, isso estava na essência do livro do Gabeira. Né? O livro do Gabeira foi até muito malhado pela esquerda, porque era um livro que criticava a esquerda, que dizia que a esquerda era muito dogmática, muito preconceituosa. Então, quer dizer, isso para mim sempre foi muito fundamental. Agora eu vou fazer um filme, meu próximo filme vai se chamar Arte de Perder, que é a história de amor entre a Elizabeth Bishop, que é uma grande poetisa americana, e a Lota de Macedo Soares, que foi uma mulher fantástica, que teve a ideia de construir o Parque do Flamengo lá no Rio de Janeiro. Mas por que a arte de perder? Porque a Bishop era uma mulher alcoólatra, que vivia viajando, mesmo aos 40 anos, ela vivia viajando, pegava um cargueiro para aqui, outro para lá, vivia viajando o mundo, nunca tinha um pouso, um lar, né, fixo. E na primeira vez que ela cruza o Equador, quer dizer, a primeira vez, né, que aquela metáfora também, aquele símbolo de cruzar uma linha, é uma viagem que ela vai fazer pela América do Sul, e a primeira parada, não a última parada, é o Porto do Rio. E ela era para ficar 3 dias, acabou ficando 15 anos, ela se apaixona por essa mulher que era o oposto dela, que era uma mulher toda prática e vencedora e que sabia o que queria. E exatamente, elas se apaixonam, mas é a história de como a fraca vai ficando cada vez mais forte, porque ela sabe perder, ela sabe lidar com a perda, e como a forte, a chamada vencedora, vai ficando cada vez mais fraca, porque ela, quando começa realmente a elaborar, a ter perdas, ela vai pirando. Quer dizer, essa trajetória, assim, a Elizabeth Bishop tinha perdido o pai com 8 meses de idade, a mãe tinha sido internada louca quando ela tinha 5 anos, enfim. Então, por isso é que chama arte de perder. Se você quer ganhar, você tem que saber, você tem que aprender a perder, a arte de perder. Então, eu não vou fazer uma biografia da Elizabeth Bishop, nem da Lota, eu vou contar essa história de amor para falar da perda. Então, todas as cenas do filme, umas mais, outras menos, mas todas elas estão falando de uma maneira ou de outra, algumas de uma maneira bem direta, outras de uma maneira mais oblíqua, mais indireta, da perda. Como a perda, como a gente... Quando você decide virar à esquerda e não à direita, você está perdendo, mas você está ganhando também. Então, não existe ganho sem perda.